E reunia os engenheiros locais para, que não eram locais, mas que moram, já estavam no. E quem é que veio de fora para colaborar, para ministrar as aulas da Faculdade de Engenharia? O senhor se lembra dos colegas? Eu do Nelson Porto, que era o engenheiro da prefeitura, que foi o primeiro foi diretor, a Vilar Câmara, o filho do doutor Vilar Câmara, pai, foi professor, Vilar Câmara, filho, foi o Hernani Câmara, foi professor, foi diretor da faculdade. Né? O Rui Fonseca, que está aí, que foi foram meus professores. Foi diretor da faculdade, que veio, trabalhou comigo na prefeitura, né? Porque em 65, quando eu fui para o DR em 65. No, mudança do governo. Na mudança do governo, né? E do Conrado, Vinícius Conrado, assumiu Paulo Nery em dezembro. Em dezembro eu fui ser secretário de obras do município. E nesse período, então, eu passei a me transferir do DR à disposição para ser secretário de obras já no governo do Paulo Nery. Ok. Daqui a pouco nós voltamos com o engenheiro civil Orlando Holanda, nosso entrevistado de hoje. Já voltamos. Retorne no tempo. Tente lembrar como era Manaus há 26 anos, outra cidade. Quando decidimos criar a Engeco, apostamos em uma nova história para os amazonenses. E a cidade foi crescendo, e Manaus criou novos traços, modernos, diferentes, e nós da Engeco investimos em novos empreendimentos. Nestes 26 anos, o que podemos dizer é obrigado aos amazonenses pela confiança e por Manaus ser o nosso lar. Engeco, planejando os próximos 26 anos. Para Cristal Engenharia, qualidade de vida é muito mais do que construir empreendimentos de alto padrão. É também reconhecer as pessoas que fazem a diferença em nossa cidade. Para isso, incentivamos a cultura de modo geral em nosso estado, através das suas diversas expressões. Cristal Engenharia, apoiando a cultura no Amazonas. A Perspectiva Tecnologia da Informação atua há 18 anos no mercado de pesquisa e gerenciamento estratégico de informação. São os mais diversos tipos de pesquisa à disposição da sua empresa, realizada com total compromisso e eficiência, o que resulta em segurança para a tomada de decisões. Perspectiva Tecnologia da Informação. A avaliação de dados é o caminho para a melhor decisão. Rua B, quadra 2, número 6, Conjunto Jardim Holanda, Parque 10. Fone fax 92-3304-1546. Levamos a marca dos nossos clientes para mais de 1 milhão de pessoas, no momento em que elas estão esperando vê-las. The Voice, mídia indoor, corporativa e painéis de LED. Apresentamos nossos clientes em locais de grande circulação, nos principais órgãos públicos e empresas privadas de Manaus. Um poderoso meio de comunicação direta, com presença em toda a cidade. The Voice, sua empresa na hora e no lugar certo. Um poderoso meio de comunicação direta. The Voice, mídia indoor, corporativa e painéis de LED. A qualidade de vida dos colaboradores é peça fundamental para sua empresa. A MDS Harb leva mais sabor à refeição dos seus funcionários. MDS Harb, nosso negócio é a segurança alimentar e a saúde de seus pacientes e colaboradores. Avenida Buriti, número 3009, Distrito Industrial. Tem o sabor e bom atendimento que já virou tradição da Morada do Sol para sua festa. O Morada Buffet tem experiência em casamentos, aniversários, batizados, coquetéis e confraternizações. Visite-nos. Rua EG, número 8, Conjunto Morada do Sol. De volta com o nosso entrevistado de hoje, Orlando Holanda, engenheiro civil, 75 anos. Orlando, neste período da década de 60, vem o advento da Zona Franca, vem uma série de construções novas na cidade. Me descreva um pouco da tua experiência, do que você observou, do que a engenharia civil, as grandes realizações que se pensavam para a cidade naquela época foram feitas. Como foram feitas? Se ocorreu o planejamento ou não ocorreu o planejamento? Os novos bairros da cidade, o planejamento da ocupação desses espaços urbanos. Me descreva um pouco dessa tua lembrança aí, desse período. Eu gostaria de me referir
coisas que aconteceram no país e que tiveram reflexo em todos os estados e o Amazonas como um todo. O nosso sistema principal de vias são em rios, né? Nós temos 23 mil quilômetros de vias navegáveis, né? E quando foi criado o Fundo Rodoviário Nacional, em 1945, ele contemplou as rodovias. Por isso as rodovias tiveram um desenvolvimento, foram criados departamentos de estrada e rodagem em todos os estados, né? Aqui inicialmente a Comissão de Estrada e Rodagem, posteriormente o Departamento de Estrada e Rodagem, né? Que era o órgão, naquela época, 65, que dispunha de mais recursos para investimentos. Ele tinha uma aplicação definida em relação a aplicar em rodovias, né? Mas o estado do Amazonas é um dos estados que tem a menor malha rodoviária do Brasil. Perde para Roraima, perde para o Acre, né? E, então, havia dificuldades do próprio departamento aplicar os seus recursos e a posterior prestação de contas. Então, você tinha o quê? Manaus-Tacatiara, isso em 65, né? Ainda não interligado. Havia um trecho construído até o Rio Preto e outro trecho de Itacoatiara para cá, até o Rio Urubu. Né? E, então... Aos mais novos que não sabem, depois fazia a passagem por duas balsas. Por duas, né? Balsas. Então, o departamento teve uma função muito importante em relação à consolidação da cidade. Por quê? E plano de vias você tinha deixado pelo Eduardo Ribeiro, que ele atingia até, você tinha uma cachoeirinha com aquele traçado xadrez, até o limite ia a Adrianópolis, tá certo? Então, Municipal e... Você parava ali, né? E você tinha os acessos já, ainda os lugares mais longe, que eram a Flores, né? Era o acesso à M010 e o acesso à BR-174, hoje BR-174. Então, através de convênios com a prefeitura também dispunha de pouco recurso, foram feitas abertas vias da cidade, né? A Ramos Ferreira. Desse Ramos Ferreira e outras vias, a São Raimundo, acesso ao São Raimundo. Então, o plano rodoviário, ele tinha São Jorge, Tarumã, Ponta Negra, que possibilitava o departamento fazer aquele circuito de todo, ligando São Jorge ao Tarumã, a Ponta Negra, né? Então, os recursos eram aplicados nessas vias. Plano diretor, desde 67 havia esboço de plano, mas só veio se consolidar em 73, que realmente foi contratado. A administração do Frank Lebrun Lima. O Frank, quando deixou a prefeitura, já deixou o plano pronto para ser aprovado na Assembleia. E no período que eu fui secretário, nós tínhamos um plano rodoviário municipal. O Departamento Rodoviário Municipal, ele gozava também desse privilégio de ter uma pequena parcela do Fundo Rodoviário Nacional. Então, nós tínhamos um plano para aplicar esse recurso, onde nós construímos a Rodovia do Contorno, que hoje é Rodrigo Otávio, né? Deixamos enquadrado nesse programa a ponte sobre Eduardo Campos, né? A ponte sobre São Raimundo, o Garapé de São Raimundo, né? E fizemos todo um esboço que mais tarde isso passou a fazer parte do plano rodoviário ou do plano diretor da cidade, né, em 73, aprovado em 75. Então, essas obras, esses programas foram fundamentais para a expansão da cidade. A própria duplicação da Avenida Costa e Silva, né, que era Silves, né? Exatamente. Com a ligação com o aeroporto antigo, né? E a construção da Avenida Castelo Branco, o que a gente tinha ideia naquela época era fazer um circuito, né, de interligações. Você pode ver Castelo Branco, interligando com o Eduardo Campos, interligando ali com o Boulevard, que deveria ser prolongado e conectar com a Castelo Branco, mas o contorno conectando com o antigo V8, né, que hoje é Figênio Salles, que mais tarde, já passados uns 20 anos,
houve o prolongamento da via ali perto daquele clube dos sírio-libanês, né, aquelas desapropriações, que foi uma obra muito boa, que possibilitou, em termos das leste e oeste, você ter mais facilidade de tráfego. Né? Então essas coisas foram muito importantes em termos da cidade, você definir. Né? Uma pena que não tenha continuado essas linearizações, né? Com a própria Estrada do Aleixo fazia parte do plano rodoviário estadual. Né? A Estrada do Aleixo ela foi toda construída pelo Departamento de Estrada do Aleixo, posteriormente, já no período do governo do Arthur, junto com o Estado, fizemos o projeto da duplicação, que foi construído posteriormente. Essas obras definiram praticamente o que é a Manaus de hoje. Outra que nós projetamos no Departamento de Estrada de Rodagem, em 73, que foi a Grande Circular. A Grande Circular, o traçado era para interligar a BR-174 com o porto lá do SEASA, né? E essa ligação deverá... Já hoje existe, né? Praticamente está toda construída. Me fale um pouco sobre a administração do Jorge Teixeira, porque tem um aspecto, muita gente elogiando e tem muita gente criticando a administração do Jorge Teixeira. O senhor lembra do papel que o Jorge Teixeira teve para a cidade de Manaus? Cada um constrói, né? O pior que seja a administração, mas cada um dá um passo, né? As coisas não andam para trás. E o Jorge Teixeira herdou do Frank já um plano viário. Né? Eu sempre gosto de falar com relação ao plano diretor, porque eu disse, Manaus não tem plano diretor. E isso é uma coisa a ser discutida. O plano diretor sempre teve, né? Sempre desde o que falta é ser cumprido, ser né? Ser cumprido, né? Esse problema de linearizar o crescimento é uma coisa que você não precisa ser grande urbanista para saber que você vê os traçados São Paulo, Rio de Janeiro, né? Você vê aquele prosseguimento da linearização do crescimento nas várias direções. Aqui a gente só não podia linearizar na direção sul, né? Que hoje vai ser possível com a ponte construída, mas na direção norte. Não precisa ser você grande urbanista para saber. Se você preparar as vias na direção norte, é o que tem mais facilidade de crescimento. Mas deixa eu voltar ao Jorge Teixeira. Jorge Teixeira, ele é isso aí. Eu faço a importância do ser viário. Então, o plano diretor, o que deu resultado dos planos diretores? Né? Essa tentativa de você fazer uma integração, coisa no seu devido lugar, por meio dos países subdesenvolvidos, isso não acontece, né? Você não consegue segurar esse crescimento. Mas se você tiver um plano que o pessoal pensa, olha, a cidade, isso aí está fora do plano diretor. Mas se você tiver um plano viário, que é o fundamental do plano diretor, um código que estabeleça as ocupações multifamiliar, unifamiliar, né? Então, isso dá resultado. Foi o que Teixeira fez. O que ele fez? Ele pegou o plano, tinha se chamava na época as Norte-Sul, as Leste-Oeste, e ele consolidou pelo menos a João Batista. Né? O que era a João Batista? Era um corredor, né? Ele desapropriou e fez a João Batista. As pontes também, a ponte do Dodo, terminou a ponte do Canso, né? Acho que já estava sendo construída, mas não estava concluída. Tinha iniciado, mas não tinha concluído. A ponte do São Raimundo, ó, iniciou também o problema dos igarapés, né? Tá certo? Ele, com o Teixeira, era um cara muito vibrante, muito atuante, e conseguiu recursos do governo federal que pôde investir nessas obras. Certo? A prefeitura era tão carente de recursos que a prefeitura não cuidava de educação, saúde. Então, por que nós conseguimos fazer alguns investimentos em vias? Porque o dinheiro era para que era? Canalizado basicamente para essa área. O Teixeira começou, né? Por que a questão do saneamento em Manaus sempre é uma questão colocada de segundo plano, ou pela falta de recurso, ou pela falta de visão estratégica das obras de engenharia não contemplar a questão do saneamento? Isso é uma coisa no Brasil todo, né? Se você for, aquela recente de Manaus só tem 11%, né, de população atingida pelos esgotos. A água foi
foi diminuindo, né, o problema da participação. Nós já tivemos 80% de pessoal com água tratada. Aí a cidade explodiu, né? É só